E aí, pessoal do canal Aventureiro Sem Destino. Hoje vamos mostrar um pouquinho desse milharal aqui pra vocês aqui, ó. O barulho aqui tá bastante grande porque a gente tá no lado de uma, MT-242 aqui. Eu levantei o drone aqui pra vocês terem uma ideia, mostrando esse milharal. Olha que coisa, bonita aqui, pessoal. Milharal, olha. É milho que não acaba mais. Aqui é a riqueza do nosso Mato Grosso, ó. Olha só essas espigas de milho. Olha para vocês verem. Que bonito. Bom, vocês já tiveram uma ideia aí que o drone filmou por cima? Então, aqui no Mato Grosso a gente temos uma vantagem boa aqui. O pessoal acaba de colher o soja, daí vem o milho. Olha a altura desse milho, pessoal. Eu tenho 1,82 m, erguia na mão aqui, ó. Olha a altura que ele tá. Ele tá com 2 metros e pouco de altura. Olha só pra vocês verem. Aqui tá milho novo ainda, né? Ele tá bem, mas já tá granando. Olha pra você ver. Aqui é muito bonito. O pessoal acaba de colher o soja, daí vem a plantação do milho aí, que é a safrinha. Tem outros lugares aí também que planta algodão, mas aqui o forte é o milho mesmo. Olha a altura disso. Falei que eu tenho 1,82 m, olha, olha a altura lá. 2 metros e pouco. Pé de milho. Olha aqui. Olha que coisa bonita. É isso aí. O vídeo vai ficar pequeno mesmo, só para vocês terem uma ideia, tá? Não deixe de se inscrever no canal, deixar aquele like lá e compartilhar com os amigos, hein? E lá tá o sol se pondo. O vídeo ele não ficou muito bom por, igual eu falei, a gente está do lado, ao lado de uma MT 242 aqui, e é carro toda hora passando na tarde. Aí por isso que tem essa zoada, hein? Mas deu para mostrar um pouquinho para vocês aqui do milharal aqui no Mato Grosso. Se fosse em outras regiões aí, você imagina nós lá no sul plantar uma roça, um milharal desse. Aqui é milhares e milhares de hectares de milho. Muito bonito, pessoal. Falou, até mais.